Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um estudo de domingo, hoje dia 16 de junho de 2019. Eu sou André Moraes, analista de investimentos. A gente está aqui se preparando para a semana que já vai começar bem tumultuada. A gente teve, a partir de sexta-feira, mas se desenrolando esse final de semana, o presidente do BNDES pedindo demissão e, de certa forma, isso criando aí algum, algum problema, né? Para o governo, tomara que o nome que venha agrade a o mercado para a gente continuar fazendo o que a gente está, que é cutucando a região de 100 mil pontos. Tá? Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Uh, além disso, né, a gente teve aí um entrevero também aí na sexta-feira entre o Paulo Guedes e o uh, presidente da Câmara, que a gente espera também que se resolva para a semana que vem para a gente continuar lá cutucando 100 mil pontos. E por que, que eu tô falando isso? Bom, porque fazem. É, é, tem, nós tem quatro meses e meio que o mercado tá andando de lado, né? e é natural que algum momento ele entre em tendência. eu tô doido para que entre em tendência para que a gente consiga falar de mais operações, para que as operações ande com mais facilidade. enfim, é, a gente não pode reclamar porque nos últimos momentos a gente tem conseguido, é, apesar de falar de poucas operações, essas operações têm fluído bem é, semana passada, mais uma semana, assim, nós tivemos aí pelo menos umas duas operações que fluíram bem, já deram saída parcial. Em compensação, GNDI perdeu um pouco de força na sexta-feira. A gente torce aí para que ela ganhe força novamente durante a semana. Enfim, continuamos aí é, numa boa vibe, né? É, tomando os cuidados necessários para um mercado em consolidação, utilizando e se vocês seguiram a minha recomendação, né? Pouco capital para esse momento. É, deixando aí o capital na conta, no tesouro direto, na, no CDB de liquidez diária, para que você, quando o mercado tiver tendência, volte a ser agressivo no swing trade. Digo isso não é virar o um maluco que vai fazer qualquer coisa. Não, é você vai poder usar o teu capital 100% no swing trade, aquele capital que você vai destinar para o swing trade, só para você que tenha o mercado em tendência. Então meu desejo é que a gente é, se resolva essa semana. E que a gente consiga aí superar esses 100 mil pontos, vai ser ótimo. Se ficar em consolidação a gente se mantém do mesmo jeito que a gente está nos últimos quatro meses. Tomara que acertando como a gente tem acertado nos últimos quatro meses, né? Uma ou outra operação só, mas ainda muito mais acerto do que erros, tá? É, antes de começar, antes de mostrar os gráficos, eu queria agradecer a turma que, de Vitória. Eu tive lá esse final de semana o curso Estratégia e Time por lá. Estou até meio rouco, né? É, por conta aí de algumas coincidências juntou três finais de semana onde eu estive em Porto Alegre, em Belo Horizonte, em Vitória, encerrando aí os cursos presenciais aí desse semestre. Quero dizer ao pessoal de Vitória e a todos os outros que me acompanharam aí nessa caminhada é, de quase seis, sete cursos que a gente fez aí nesse semestre que pô eu adorei e, e gostei tanto que semestre que vem eu vou estar em outros lugares. É, Antes de sair de férias, eu ainda tenho um curso online que a gente vai fazer ao vivo, mas não é presencial para quem não pôde acompanhar numa dessas cidades. Vou sair de férias em agosto, já tem algumas datas marcadas. Vocês, inclusive, quem quiser participar, tem aqui no primeiro link da descrição dos vídeos, tem aí um escopo do curso, tem lá o link tanto para o curso que é online quanto para os presenciais do semestre que vem. Mas antes de mais nada, agradecer ao pessoal de Vitória, foi muito bom faltou uh, comer a, a moqueca capixaba lá, que o pessoal não me levou, me levou num lugar que não tinha isso, né? Mas fica para próxima aí. Aí eu vou ter a obrigação de voltar lá para experimentar a moqueca, tá certo? Então vamos lá, vamos dar uma olhada aí no gráfico a gente começar, né, a entender exatamente o que acontece. Primeiro, né, o mercado tá batendo aonde? No ponto de resistência, né? É o ponto que a gente até gostaria que fosse rompido, mas ainda não foi. Então a gente precisa ter cuidado, né? Não vai achar que Aqui é a hora de ser agressivo, né? Nossa senhora dá até dá medo, né? Porque é tanto de gente perguntando de compra, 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 compra que dá até um pouco de medo. Tem que tomar cuidado, né? Enquanto sabe a, a gente está falando desse ponto aqui tem duas semanas, né? Faz duas semanas que a gente está cutucando essa região, né? Então toda essa região aqui é um ponto de resistência. O que eu estou gostando é que o mercado tem ficado aqui perto do topo, né? Quando ele vem no fundo ele volta rapidamente, né? Baixa no fundo volta, baixa no fundo volta, baixa no fundo volta, baixa no fundo volta. E aqui ele está demorando. Por que, que ele está namorando tanto com esses 100 mil pontos? Né? Quem sabe está na hora de romper. Muita gente falou para mim, olha André, eu acho que o mercado só rompe esses 100 mil pontos. Muita gente que eu falo, meus tutores, né? gente que eu gosto de escutar, é... que está ligado mais para a parte de fundamentos, é... eu acho que o mercado só rompe os 100 mil pontos quando esse mercado entender né? que vai passar uma boa previdência, que vai ser aprovada. Quem sabe não está chegando esse momento. tá? o meu medo. É isso passar a partir de julho, que eu vou estar de férias e aí vai ter 200 ativos dando compra e eu não vou fazer nenhuma indicação para vocês que não vou estar aqui. Então tomara que ultrapasse esse ponto antes de eu sair de férias aí para que a gente possa surfar. André, mas pode cair? Pode tudo. O mercado pode fazer o que ele quiser. Ele é dono de si, né? A gente só tenta encontrar o que é mais provável. Neste momento, até acho mais provável romper para cima, mas se ele cair, ótimo. A gente não está alavancado, a gente não está nem com mais do que 30, 40% do capital fazendo operações de swing trade, então tá ótimo, tá? Se cair, tem média móvel, tem linha de tendência, tem um monte de coisa para segurar o mercado. E além disso, né, todas as vezes e muitos amigos aí que inventaram de fazer operações de venda e inventaram de indicar, indicar, operações de venda acabaram que tomaram stop todos, né? Ainda bem que as últimas indicações de algumas operações que eu fiz de venda, nenhuma deu entrada, porque se tivesse dado, tinha estopado todas, né? Bom, melhor que tenha sido dessa forma. Então, só na compra a gente continua e os papéis escolhidos para essa semana foram os que estão aqui. Eu vou começar com cada um. Eu vou começar, aliás, falando de dois papéis que vão estrear aí nas minhas recomendações. Eu espero que estreiem com o pé direito. É, nunca fiz recomendações com BKBR3 e nem com SNTO3, tá? As duas têm exatamente o mesmo comportamento rompimento de linha de tendência e são dois papéis que. Quem gosta de análise de fundamento fala muito bem então eu tô louco para juntar as duas coisas né então se tivermos aí em um Burger King um rompimento dessa linha de tendência e dando ah, pensando em fazer operação né? geralmente para os meus alunos aí que veem as estratégias a gente sempre pega o um rompimento do topo do gráfico de 60 minutos, que seria 21 e 16 mas como tem um topo anterior tão pertinho tá eu vou deixar para pegar isso aqui no rompimento de 21 e e 29 até porque tem um risco pequeno, um risco de 5%, tá? Então no rompimento dessa linha de tendência rompendo 21 e 29 eu vejo uma possibilidade de compra, saída parcial 22 e 39, saída final, aliás saída de gerenciamento de risco 3 para 1, 24,58 e o stop abaixo de 20 reais e 19 centavos, tá? Então o primeiro papel é exatamente BKBR3 rompimento de uma linha de tendência, tá? CNTO3 Centauro, mesma coisa, tá? André, que diabo é isso que você tá tentando fazer de operação? É, é, é rompimento de linha de tendência. É que o gráfico de Centauro, né? Ele é muito novo, ela abriu capital faz pouco tempo, mas olha só que bonitinho, ó. Pega esse ponto, você pega esse ponto, dois toques, você pega esse ponto, três toques. E agora se romper essa linha de tendência, rompendo também esse ponto que é o topo do gráfico de 60 minutos, a gente vai entrar na operação e stop abaixo do fundo, tá? Ou seja, Rompimento de 12,11, saída parcial 12,91, saída de gerenciamento de risco 3 para um 14,51 e se cair, a gente admite que errou caso ela cruze 11,31 abaixo, tá? Abaixo de 11,31, perfeito? Então os dois primeiros ativos é uma operação de rompimento de linha de tendência, tá? Como o mercado tem muitos comportamentos, vamos falar de hipermarca que tem um comportamento diferente. Aqui em hipermarca a gente está tentando surfar uma operação de reversão de tendência, quando você tem uma mudança de direção, então a gente tinha hipermarcas o que? Topos e fundos descendentes, até que ela fez aqui, eu, isso aqui não começou, eu, deixa eu começar direito aqui que ficou a coisa mais esquisita do mundo né, vamos lá topos e fundos descendentes, de repente ela fez uma onda bem grande para cima, recuou e agora está olhando para cima de novo né, então isso aqui se parece né, deixando o um fundo mais alto que o anterior se parece com uma reversão de tendência. A gente tem agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 candles. A partir de 12, a gente consegue antecipar o rompimento desse topo pensando numa reversão de tendência desde que o difusor esteja cruzado para cima. Então aqui a gente tem exatamente a nossa operação de reversão de tendência. Se o preço superar 29,58, a gente vai pensar em compra com stop abaixo de 28,31. Uma saída parcial em 3084 e uma saída de gerenciamento de risco 3 para 1 em 33 e 37. Tá? Quarto ativo é exatamente JHSF3. A gente tem nela uma consolidação que já dura 4 meses. Né? É uma consolidação que se parece com um ativo que eu indiquei semana passada e que deu entrada na sexta-feira. ó é... oh, meu Deus! Não lembro o nome do ativo. Eu, tá na minha cabeça Fertilizante Seringer né? É Kepler. K-E-P-L-3, né? K-E-P-L-3, né? Nada a ver com Fertilizante Seringer né? Ah, esse Fertilizante Séringer é um ativo que tá até em, em recuperação judicial. A gente nem qual dela dá, tá? Vai, meu filho. Atualiza. Bom, enfim. Daqui a pouco vai... Aí, pronto, né? A gente tava falando dela aqui tanto tempo andando de lado. Na sexta-feira a reserva para cima. Que bonito, né? Beleza. A gente torce para que o JHSF seja do mesmo jeito... Se portanto romper esse topo, que é o topo do gráfico de 60 minutos, em R$ 2,59, a gente vai pensar em compra com saída parcial em R$ 2,71, saída de gerenciamento de risco 3 para 1 em 2,97. E admitimos que erramos se depois da compra o ativo cair abaixo de R$ 2,46, tá bom? Então aqui estratégia de rompimento de resistência, assim, aliás, assim como CPLE6, tá? Então. Como a gente fala lá, a gente já tinha falado dela nesse rompimento, ela andou um pouco e agora está a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nos andando de lado. A partir do oitavo a gente pode pensar em pegar o rompimento do topo, ou seja, a partir de segunda-feira, nós teremos nove candles, já é mais do que suficiente para caber dentro da nossa operação de rompimento de resistência. Rompimento, portanto, de 49,40, eu vou fazer uma indicação de compra. Saída parcial de 52,22, saída de gerenciamento de risco 3 para 1. Em R$ 57,87, stop abaixo de R$ 46,57. E para finalizar, operação de correção nas médias móveis. É... Lindona, né? Natura, tá? Tem dado já boas operações. Tomara que ela consiga romper 58,55 para que a gente possa pensar em compra do ativo com saída parcial em 61,79, saída de gerenciamento de risco 3 para 1. Em 68,26 e um stop abaixo de R$ tá? Achei que, por prudência, indicar só esses seis ativos já estava de bom tamanho. A gente tem até outros ativos muito bonitos que eu tinha separado, eu acabei cortando. O CESP está bonito, o 11 está bonito. A gente tem aí o setor de, de educação ser 3 crot 3 e também estácio as três muito bonitas achei melhor deixar as três de fora tá justamente porque no momento em que a gente está num ponto de resistência né é muito mais sensato ser moderado do que ser agressivo então eu vou encher vocês de operações num ponto de resistência é uma coisa que para mim não faz muito sentido então a gente continua aquela coisa de fé cega vai romper os 100 mil pontos mas pé atrás enquanto não rompe a gente já continua com essa postura moderada tá certo? Espero semana que vem estar tá vindo aqui falar. Rompemos os 6 mil pontos, tudo que a gente indicou de compra foi para frente e agora tem mais coisa para comprar. Enfim, espero. Vamos ver o que o mercado vai fazer porque ele é o poderoso chefão, tá? A gente só segue, perfeito? Deixo a todos um grande abraço. Desejo aí que a gente tenha uma excelente semana de trades. E espero voltar aqui domingo que vem para falar aí de novas oportunidades. Fechado? Um abraço e até lá.